Vamos para mais um Fala Terráqueos. Obrigado pelos comentários, pelos likes. E continuando a nossa série de cultura nos países, hoje vamos falar do Egito, exatamente, tá? Bom, o Egito se desenvolveu no norte da África há 3 mil anos atrás, lá no rio Nilo, tá? Antes de Cristo, exatamente, 3 mil anos antes de Cristo, tá? E aí, lógico, passaram vários períodos onde eles construíram armas, esculturas em pedras, né? Inventaram a própria escrita e criaram um tecido melhor do mundo que não existe em nenhum outro ponto do planeta. Essa é a verdade. E foram também os primeiros a criarem o calendário solar que nós conhecemos aí, já passou muito tempo, né? Mas foram os primeiros a terem esse calendário. Bom, cinema. Cinema é assim, tá? Eles têm várias produções. Ah, tem os estúdios em Alexandria, no Cairo, né? Quem comanda geralmente o cinema no Egito são as mulheres, exatamente. Elas que escrevem, produzem, dirigem, né? Tem uma grande gama de produções onde as mulheres participam muito mais do que os homens, tá? Bom, o problema do cinema é que como em todo lugar, né? O governo interfere, então ele pode liberar ou censurar os filmes de uma hora para outra e as coisas vão se dando desta maneira. Na TV, eles mesmos produzem as suas séries e as suas novelas, que são exportadas para todos os países árabes, tá? E aí tem o que sempre eu falei aqui em outros países. Tem noticiário, tem esporte, tem programa de auditório, tá? O único problema é que a TV lá é totalmente governada pelo governo, pelo Estado, ou seja, o Estado que toma conta da TV, e ela pode tirar, o Estado pode tirar o programa do ar quando ele quiser e tudo bem. O programa pode começar hoje, se eles não gostarem, eles simplesmente tiram do ar, tá? No Ramadã, né, o que vai ao ar são mais a parte religiosa, né, muitos programas religiosos, e a ficção, eles gostam de série, de novela, principalmente no Ramadã, depois do jejum, à noite eles ficam vendo TV o tempo inteiro. Bom, literatura. A literatura do Egito é a mais velha do mundo, exatamente. Começou lá com cartas, textos funerais, né, de texto de gente morta, essas coisas, né, cartas, poemas, e foi se desenvolvendo, né? Hoje está um pouco melhor, hoje já tem contos, tem biografias, autobiografias, se baseia também nos discursos, ou seja, né, está indo aos poucos, mas ao mesmo tempo essa literatura tem vários temas, é bem abrangente, né, e está tentando aí ganhar o mundo. Outra coisa que temos que lembrar do Egito é as suas pirâmides, né, os faraós, tá? Que na verdade, por que as pirâmides? Porque simplesmente eles criavam, construíam aquelas pirâmides enormes, colocavam tudo que era do faraó lá dentro, toda a sua riqueza, porque os egípcios acreditam na reencarnação. Então eles acreditam que quando aquele faraó voltar, ele vai ter toda a sua riqueza de novo. Ah, será? Vamos ver, né? Reencarnação, tudo bem, vamos ver se ele volta e tem a sua riqueza de novo. O teatro no Egito não tem muita coisa não. Ou seja, é baseado em máscaras, em música, em dança, teatro de sombras, tá? Mas não teve um grande desenvolvimento. O que se sabe é que a base do teatro no Egito nada mais é que os rituais religiosos e as histórias dos faraós. Mais do que isso não se tem, tá? Exatamente. Então, do Egito é isso, não tinha muita coisa, tá? Nem vi nada de música do Egito, agora que eu lembrei, mas tudo bem, tá? Fica para uma próxima. Mas não há um grande gama assim do que a gente podia achar. Mas a ideia é essa mesmo, também não se aprofundar muito. E com isso nós vamos encerrando a série de culturas dos países. É isso aí. Falamos de 6 países, acho que está de bom tamanho, né? Falamos de 2 que todo mundo conhece, que é a Itália e os Estados Unidos, e os outros 4 são menos conhecidos e tentamos trazer aí alguma coisa de cultura para vocês. Querendo mais, é só pesquisar mais também, porque realmente é difícil ficar pesquisando, né, vendo o que precisa. Não tem tudo de uma vez, né? Tem que pegar os picadinhos e ir fazendo o programa. É isso aí, gente, tá? Espero que tenham gostado dessa fase, dessa série, e vamos voltar aí com outros temas, outras ideias. Deixem seus likes, deixem seu comentário, como sempre eu falo aqui. Se inscrevam no canal. Se quiserem temas, deixem lá no comentário. Ah, pode falar disso, daquilo, tá? Pode deixar, né? Que é ruim é ficar pesquisando, mas tudo bem, a gente pesquisa, sem problema. Depende do tema, é legal. Depende do tema, fica mais complicado, porque não se acha tudo de uma vez, como eu falei. Mas é isso aí, gente. Vamos em frente e
voltamos a qualquer momento com Fala Terráqueos. Lembrando dos Pirandelos, às quartas-feiras, episódio inédito, e às sextas, um episódio de nostalgia. É isso aí, gente. Até o próximo Fala Terráqueos!